Detalhes: mochila bastante confortável, material resistente de altíssima qualidade, design moderno e estiloso, super leve. Descrição: tipo da mochila, mochila de animal 3D, material, jeans denim, material das linhas, poliéster, modelos, 3 modelos, peso, 332 gramas, comprimento, 27 centímetros, altura, 43 centímetros, largura, 12 centímetros. O pacote inclui uma mochila de animal em 3D.